Londrina está em festa. Hoje você é meu convidado para conferir comigo a formatura da segunda turma de mestrado em Liderança Pastoral Urbana do Seminário Teológico Filadélfia. É o que você confere agora nas imagens de Gabriel Leite. Deus conhece, Deus escolhe, Deus capacita, e o que nós observamos hoje aqui é uma igreja em saída, em que tantas pessoas são enviadas a evangelizar. Verdade, olha, foi uma festa linda, formar 27 líderes, entre homens e mulheres, com mais um mestrado em ministério e teologia urbana. É um privilégio como que a igreja vem sendo enriquecida, preparando esses futuros obreiros, missionários, pastores e futuros professores para fazer o reino de Deus maior. E como você bem disse, combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé, as palavras de Paulo a Timóteo, a segunda carta. Como você bem disse, lá em cima, no púlpito. Esse é o momento de esperança em que nós temos que nos colocar a serviço do Evangelho, não é, reverendo? Ô, Julie, só o Evangelho traz esperança, ninguém mais. A igreja não pode se calar, a igreja ela tem uma mensagem transformadora, salvífica, eterna e poderosa. E é isso que esses homens e mulheres vão levar na vida deles e anunciar a esperança que vem de Jesus Cristo. Que Deus continue abençoando grandemente a sua vida que abençoa tantas vidas. Amém. Obrigada. E vamos avançar em fé. Muito obrigado. Mais uma vez, doutor Eleazar, a gente tem uma grata satisfação de estar aqui em nome do Senhor Jesus e vendo tantos multiplicadores de talentos. É o Espírito Santo mesmo se fazendo presente nessa noite. Veja, foi uma noite memorável. Pessoas que têm um compromisso com Deus e com a sociedade e sendo qualificada pelo Filadélfia, e fazemos parte dessa história também. O homem mais perto de Deus, o ser humano mais perto de Deus, é uma pessoa mais feliz, mais centrada, realizada. E a parte espiritual, ela na verdade deve nos conduzir pela vida, sempre lembrando da humildade e do próximo. A Bíblia diz, quem fala que ama a Deus a quem não vê e não ama o próximo a quem vê, é mentiroso. Então, na expressão de amor a Deus, nós olhamos lateralmente. Então, parabéns aos formandos. Foram 2 anos de dedicação, uma proposta de mestrado moderna, com professores com doutorado. Enfim, queremos bem qualificar os operadores do reino de Deus. Que Deus continue abençoando e capacitando cada vez mais também, doutor. Obrigado, Júlio, obrigado pela sua presença, abrilhantando esse evento. Esse mestrado foi aprovado nos Estados Unidos como requisito para o doutorado. Me lembro que o doutor Mário esteve falando comigo sobre isso ainda em alguns anos anteriores. E hoje eu fico muito feliz ao ver essa turma, uma turma que está bem preparada. Aliás, esse já faz parte aí do DNA do Seminário Teológico Filadélfia. Bem preparar todas essas pessoas que conquistem almas. Exatamente. Você tem uma memória fantástica para lembrar o que aconteceu em 2017, né? 2 anos depois estamos aqui com esse programa, que tem sim já uma referência. É um programa aprovado nos Estados Unidos. E aqueles alunos, Julie, que formaram em 2017, já estão no doutorado e vão para os Estados Unidos o ano que vem formar exatamente lá, com esse mestrado nosso aqui de Londrina.
Então, graças a Deus, a gente tem um programa aqui na cidade que oferece a toda e qualquer pessoa que queira estudar uma oportunidade ímpar. Em apenas 2 anos, faz esse programa e não somente enriquece e aprende para esse período, né, e para o que vai fazer, mas abre portas para continuar no exterior com o doutorado. Pastor Leonardo Mendes Neto é professor da graduação, agora o mestrado, mais uma grande conquista em nome de Jesus e para o bem daqueles que amam a Deus, não é? Tantas almas mais serão conquistadas, não é, Léo? É verdade, Julie. Eu penso que o nosso dever como cristãos e filhos de Deus é desenvolvermos os talentos que Ele mesmo nos deu. A Bíblia nos diz lá em Mateus, no capítulo 25, que podemos sermos chamados de servos fiéis, aqueles que multiplicam o que Deus coloca sob sua responsabilidade. Eu tenho procurado, pela graça de Deus, colocar isso como alvo na minha vida. Somos falíveis, somos muitas vezes pecadores, pecamos por palavras, atitudes e pensamentos, mas isso não nos impede de nos esforçarmos para sermos cada dia melhores na presença de Deus. Uma formação, ela nos ajuda a melhorar a execução ministerial. Acho que em termos assim de introspecção ajuda muito também. Melhorarmos como pessoa, até mesmo nas relações familiares. Esse curso foi fundamental para mim, não só para entender a realidade do ministério na cidade, mas para me entender também diante do propósito de Deus para minha vida nesse novo tempo do ministério. Eu quero louvar a Deus pela sua vida, pela sua presença nos momentos mais importantes e marcantes da minha vida e da minha família. Que Deus abençoe. Uma festa espiritual que eleva o ser humano. Claro que é. É uma plenitude. Você viu que a minha palavra foi que o alvo da vida é a gente viver a plenitude de Deus. Porque o coração humano é o palco do teatro da presença de Deus. E a teologia é esse encanto, essa beleza, né? Porque é a vida do Pai, do Filho e do Espírito Santo gerando em nós a plenitude de vida. O ser humano só funciona bem dentro de Deus. E é isso que é festa, né? O reino de Deus é uma festa. Luciana, esse é um momento especialíssimo para todos nós, especialíssimo para você, para sua família também. Verdade, é verdade. Muito especial mesmo. Eu não esperava. Deus realmente... Ele é maravilhoso e nos surpreende, né? Com 3 filhas, foi um curso que eu precisei me dedicar bastante e poder me dividir em várias para dar conta, mas o Senhor é maravilhoso porque se não fosse Ele, eu não daria conta. Então, esse mérito não é meu, mas é Dele. Posso dizer que o mestrado na minha vida teve um antes e um depois. Foi uma construção de uma liderança que eu não esperava, um chamado de Deus, e realmente eu cresci do começo ao fim. Foi um crescimento gradativo, porque foi de muito interesse e todas as disciplinas, os conteúdos trabalhados, os trabalhos, eu fiz com muita alegria, com muita vontade. Eu acho que talvez isso me levou ao mérito, né? De realmente fazer com alegria. A Edil se sai completamente diferente desse... Completamente diferente. Eu posso dizer que tem uma Edilce antes do mestrado e uma Edilce depois do mestrado. É uma emoção muito grande para nós, alunos do mestrado em Teologia Pastoral Urbana, estar passando por esse momento. É a conclusão de um sonho, né? A nossa participação e chegada a tão grande dia que é a formatura. Eu me sinto muito honrado e sendo um aluno honra ao mérito, né? Mostra que os esforços valeram a pena. Eu quero agradecer e deixar o convite, né? Para quem quer fazer o mestrado, venha, participe, porque é um curso incrível, fantástico, vai abençoar a sua vida. Música.